Bora, William, pescar? O William tá aí fazendo um serviço aqui agora. Ele não tem o que fazer, tá caçando, né? Pensando. Como é que é? Gastando o resto das férias dele. Só falta. Só tem hoje. Foi segunda, segunda já voltou. Ixi, não tá brincando. Deixa eu ver. Anderson vem com nós. Aí, mãe, William. Mãe, ó. O William trouxe a cadeira pra ele sentar um pouquinho, pra passear um pouquinho, que só fica dentro de casa. Pegar um solzinho. Ó, um lugarzinho bonito, viu, gente? Devagarzinho aí, tá aqui pescando, ó. Está pescando, né? Vamos ver se vai pegar alguma coisa. Olha lá uma garça lá, ó. Vai lá, pescador. Olha lá, mano, pra pescar, tá vendo? Aí deixa eu chegar lá perto. Aí vai dar uma coceira nos meus pés. Por causa dos capim. Tá ontem, de ontem. Eu tô de chinelo. Olha lá, tá vendo? Cadê? Olha. Ah, danadinho. Quem era? Olha lá, gente, dentro da água. Não, mas eu só vim de dia aqui, de noite eu. Mulher, tentar pegar elas agora. Uhum. Só jogar o tratado deixa, lá. Deixa eu chegar pertinho lá. Eu pego umas praias aqui, que fica até virado. E eu tenho paciência, fica até mais tarde, né? Só agora. Ele vem, pega, fica só um pouquinho e vai embora, é, William, viu? Vivi? Eu vi. Que linda. É. Essa é pequena, né? Esse volume, acho que eu nunca usamos ele. Vocês que ontem viu umas grandonas aí, onde ontem, não sei o que você ligou pra mim. Foi? Acho que esconde de baixo esse negócio aí. Vou nem grande, né? Minha. A pesca tá sem engolimento aqui, né? Vamos ver se ela vai vir. Bem, pertinho. Olha os cardumes de. Os peixinhos, ó.
Janderson tá lá, ó, sentadinho na cadeira. Tô filmando a lagoa aqui, pessoal. Aqui de cima, né? De dentro da, do... Como se fosse uma ilha, né? Que tem aqui na lagoa. No meio da lagoa. Cheia, né? Olha, gente, a lua. Vai dar 5 horas, tá? Que tem? Cadê? Depois de muito sacrifício, de ter ficado até 7 horas da noite lá no rio, né? Peguei uma trairinha de um palmo, né? Mas tá valendo, um né? Palmo, trairinha aí, ó. Não desperdiçar, não. Vou... Já dá um frito. Vou fazer ela junto com um pequeno tambaqui que tá ali. Ah, é? Deixa eu mostrar pra vocês o bichão ali. Bichinho, bichão. Esse aqui nós maiores pescou foi na... Na... Como é que fala? Na peixaria. Na Palmadrosa. Aí, ó, gente. Esse aqui é um tambaqui que nós deixa vamos amassar aqui amanhã. Tá temperadinho. Só pode colocar na forma. Já deixar preparado pra... Pra estar assando amanhã. Nós vamos assar ele no forno. Peixona, viu? Vai assar as bandas? Não sei. Eu acho que eu vou assar no forno, né? Mais fácil. Então, fui. Deixa eu ir limpar o peixe dele ali. O peixão. Peixão.